Olá, esse é mais um programa do TV NAIC e hoje o nosso convidado, o Padre Beto, vem nos abrilhantar aqui para conversarmos um pouco sobre fé, crença, a importância da fé nos vários ambientes, entre eles os pacientes com câncer. Beto, obrigado pela sua presença aqui conosco e vamos fazer esse bate-papo aqui de uma forma proveitosa para todos nós. E nós estamos muito honrados de você estar aqui com a gente. Muito obrigado, Marcelo. Eu que agradeço, doutor, o convite que você me fez de estar aqui e a gente poder refletir um pouquinho sobre uma situação limite, que é o tratamento, né, a doença, e a fé. Né? Então, acho fundamental. Beto, qual a diferença entre fé e crença? Uma boa pergunta. Muitas pessoas confundem crença e fé. Né? Não necessariamente eu tenho que ter crença para ter fé. E muitas vezes eu tenho crenças que até limitam a minha fé. Então vamos diferenciar as duas coisas, os dois departamentos, né? É bom saber também que eu não preciso pertencer a uma religião para ter uma fé. O que é a fé? Os evangelhos, eles explicam muito bem isso, Jesus coloca muito bem claro isso. A fé é aquela coragem, aquela confiança que eu tenho na vida, em viver. Então, quando eu tenho a coragem de viver, de me atirar na vida, isso diante de qualquer situação, eu tenho fé. Quando eu tenho medo, e aqui nós temos que diferenciar dois tipos de medo. Existe o medo bom, né, que faz com que eu evite situações perigosas. Existe um medo que me prepara, que faz com que eu me prepare melhor para a situação. Esse medo é um medo bom, é um medo saudável. Agora, existe um medo ruim, que é o medo existencial. É o medo que faz com que eu não vá à situação. Então, eu tenho medo de uma prova de uma determinada matéria na faculdade. E se eu tenho um medo bom dessa prova, eu vou me preparar muito mais para essa prova. Se eu tenho um medo existencial dessa prova, eu não vou fazer a prova e, portanto, eu não vou me formar na faculdade. Quer dizer, o medo existencial faz com que eu pare na vida. A minha vida estaciona. Eu fico na minha zona de conforto e com medo de viver. A fé faz o contrário. A fé é a coragem de sair da zona de conforto e enfrentar as situações. Mas enfrentar as situações de uma forma tal que eu transcenda eu mesmo e as situações. Eu vou além de mim mesmo, ou seja, eu me torno uma pessoa melhor e eu torno a situação também uma situação melhor. Então, a fé é essa força que nós temos de coragem que nos faz viver cada vez mais. É um impulso de vida, não é, que nós temos, e a fé nos fortalece nesse impulso de vida. A crença não. A crença são verdades que eu assimilo, que podem ser muito boas. Por exemplo, Jesus disse assim: vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Se eu assimilo essa verdade, é uma verdade, é uma crença. E é uma crença muito boa. Eu posso ser a luz do mundo, eu posso ser o sal da terra, eu posso dar gosto às situações, não é? Eu posso iluminar a vida das pessoas. Isso é uma crença muito boa. Agora, eu posso assumir a crença de que eu sou um verme, eu sou um nada nesse mundo. Eu vivo num mar de lágrimas que não tem jeito. Esse mundo não tem jeito. Esse mundo é o mundo do mal mesmo. São crenças, esse tipo de crença, são crenças limitadoras que fazem com que eu estacione, eu me acomode, né, a uma situação diante da qual eu não deveria me acomodar. Então, muitas vezes, eu tenho que tomar cuidado com as verdades que eu assimilo, ou seja, as crenças, não é? Então, crença é uma coisa, fé é outra. Interessante. Beto, as pessoas podem ter uma crença de que o câncer é uma doença incurável. Ou vem a ideia, não, eu estou taxado à morte, por exemplo. Perfeito. Então, isso é uma crença que a pessoa tem, que ela adquiriu uma série de fatores externos e que, na verdade, não tem nada a ver com a fé interna, a força interna dela, que independe da religião, independe de linhas de pensamento, mas é um eu dela existente poder evoluir à frente. Nós vemos muito isso os pacientes com câncer, quando o médico muitas vezes ele é técnico, e eu acho isso uma questão até passível de discussão, né? Por exemplo, quando um paciente senta à sua frente e pergunta: como é que eu vou estar daqui, doutor, 5 anos? E você dá um número, uma porcentagem
da chance da pessoa estar em boas condições dali 5 anos. O médico ele vai fazer isso baseado nos estudos que ele viu, aprendeu, vivenciou e pôde passar. Só que isso a pessoa vai interpretar de cada forma. Se ela tiver uma fé boa, se ela não tiver uma crença ruim de que o câncer vai vencê-lo, ele pode tornar uma coisa positiva para ele, mesmo que as chances sejam difíceis. É muito comum nós vermos situações onde a notícia ruim traz dois lados. Muitas vezes a união, seja do paciente com os seus esposos, familiares, e aí eles agregam a pessoa junto e levam a família toda junto. Ou às vezes não. Às vezes uma separação, acredita que não vai dar certo. E o câncer ele tem situações onde muitas vezes você olha para o caso e você pergunta por que esse caso foi bem e esse não. Se esse caso tinha tudo para dar errado. Uma doença mais agressiva, uma chance pequena. Porque a fé entra em todos os lados. A pessoa adere mais, trata corretamente, toma todos os remédios. Então a chance dela... Com certeza. E ela acredita que realmente ela vai conseguir a cura. Quer dizer, a fé dela está voltada para isso, para esse objetivo. E como você disse, se eu assimilo uma crença limitadora, uma crença perdedora, vamos dizer assim, eu obstaculizo a fé, eu enfraqueço a minha fé, eu enfraqueço a minha coragem de enfrentar a situação e de ir em frente, de transcender. Eu vou contar um exemplo que aconteceu aqui em Bauru, de um empresário. A sua esposa estava com câncer e em fase terminal. E os exames vinham de São Paulo naquela época. E os últimos exames chegaram para o marido. O marido viu primeiro. E o médico disse claramente, olha, ela tem 1 mês ou 2 meses. Ele falou, então vamos fazer o seguinte, nesse 1 mês ou 2 meses, vamos dar só a notícia boa para ela. Só o estado bom para ela. O que é positivo. Eu não vou falar nada para minha esposa do negativo. Já que não tem jeito, vamos omitir. E assim fizeram. Marcelo, ela viveu bem durante 4 ou 5 anos. Impressionante. É impressionante. Para você ver o que é a força do pensamento, quer dizer, a nossa mente ela tem uma força muito grande, e dependendo da crença que eu assumo na minha mente, eu fortaleço a minha vitalidade e a minha fé, a minha coragem de viver. Isso é muito importante. Interessante que eu tenho pacientes com 10 anos de câncer, e são pacientes que estatisticamente eles estão na curva, são as exceções que a gente sabe, nós tratamos tanto, uma exceção vai chegar 10, 15 anos, fora aqueles que são curados com doença ativa. E uma característica em comum, Padre Beto, nós, antes de bater um papo com você, eu acabei puxando alguns prontuários e eu acabei lembrando de cada paciente, eles tinham uma coisa em comum, eles acreditavam, tinham uma fé, uma paz de espírito, um jeito de encarar a vida diferente. Eu não sei como explicar isso, mas a pessoa ela é diferente. Isso ajuda desde um hábito de alimentação. Se uma pessoa cai em notícias ruins, muitas vezes para de se alimentar, enfraquece, a defesa enfraquece, pega uma pneumonia e às vezes acaba complicando, nem morrendo do câncer em si. Perfeito. Olha, é a fé, eu diria para você, que ela é até um elemento muito bom de prevenção da doença. Porque se eu tenho uma postura positiva diante da vida, se eu tenho uma postura positiva de coragem e de olhar para a vida de uma forma animadora, é claro que existem muitas doenças que são psicossomáticas. Agora, se eu tenho uma postura diante da vida que é negacionista, que nega a positividade da vida, que nega o lado positivo, que só vê o negativo, ou então eu sou uma pessoa rancorosa, eu sou uma pessoa que fica alimentando rancores, mastigando aqueles males, né, que a vida me fez, né, eu tenho muito mais propensão a ficar doente, a somatizar tudo isso.
Então, a fé como força positiva da vida, ela é muito importante, e é muito importante para que você, diante de situações difíceis da vida, não só a doença, você saiba superar isso. Eu tenho assim, eu posso dizer que eu sou um exemplo nesse sentido, não é? Por quê? Quando minha mãe me colocou na primeira série do ensino fundamental, eu tinha uma professora que tinha uma metodologia muito interessante. Ela batia nos alunos, não é? Se os alunos não aprendessem. Então, meu primeiro contato com a educação foi terrível, Marcelo. Eu apanhei muito da minha primeira professora, porque eu entrei com 6 anos de idade na escola e eu era muito imaturo, não é? Isso fez com que eu tivesse um medo muito grande de ir à escola. E dislexia, eu assimilei, né? Eu trocava escrevia quando ao invés de quando, né? Enfim, eu tive graves problemas, né? Eu tive grandes dificuldades de passar, né? A partir do colegial eu superei tudo isso, eu consegui superar, por quê? Porque eu acreditei em mim. De repente eu estava na Alemanha fazendo meu doutorado em ética social. Quem diria, aquele aluno que passava aos trancos e barrancos, né? Estava fazendo doutorado em alemão, em Munique, numa estadual, não é? Você sabe que às vezes todo esse processo inicial te preparou para você ser uma pessoa mais forte, apesar de não ser a melhor situação que a gente espera que a pessoa passe? E tudo depende de como você lida com a situação. Se eu realmente assimilar, se eu sou um perdedor, não, eu sou uma pessoa que não serve para a educação, eu sou uma pessoa que não serve para os estudos, não é? Hoje eu seria um trabalhador braçal, com certeza, nada contra, não é? Mas eu não seria o que eu sou hoje, não é? Depois escolhi ir para a Alemanha, eu poderia ter estudado aqui no Brasil, em Marília, aqui perto, não é? Foi uma situação que eu me atirei nela, acreditando que eu poderia, não é? E foi barra. Por quê? Porque você aprendeu uma língua realmente distante da nossa, né? Que é o alemão. Você aprendeu um alemão acadêmico, não um alemão de rua. E você tem que superar também, ou se adaptar a uma realidade que não é sua, é anglo-saxônica, né? Foi muito difícil, não é? Mas eu consegui por quê? Porque eu tenho uma postura positiva diante da vida. Eu tenho fé de que eu posso conseguir. Mesmo que eu não consiga o ideal, mas alguma coisa eu consigo dessa experiência. Né? E depois vem a excomunhão. Né? Quem pode enfrentar uma excomunhão, uma exposição pública dessa como eu enfrentei? Né? E dei a volta por cima e continuei a minha missão religiosa. Não é? Então a fé, ela é fundamental em qualquer situação. Eu não posso perder a fé. Porque se eu perder a fé, eu perco a chance de viver o lindo jogo da vida. E vale a pena viver. Perfeito. Fazendo conexão com informação, trazendo pessoas de gabarito, como o Padre Beto aqui, que o programa do TV Naik tenta trazer situações, vivências de pessoas que têm algo a acrescentar para todos nós. E hoje, uma das coisas mais importantes, a fé, o poder da fé. Nós já cansamos de ver pacientes aqui que acreditam no tratamento, que fazem, que seguem o tratamento. E é impressionante, Padre, eu volto a falar. Essas são as pessoas, muitas vezes, que mais se dão sucesso, mais dão bem. Impressionante. Ela acredita e vai e tira essas crenças horríveis que tem, que o câncer não é uma doença agressiva. Sim, nós temos que respeitar, tratar e fazer, mas saber que hoje há tratamentos, a doença muitas vezes é uma doença crônica, que você toma um medicamento, não como uma diabetes também, mas você está chegando a perto disso. Hoje você tem tratamentos específicos. Mas o que falta para as pessoas? Não é só o tratamento medicamentoso, mas o mental e a espiritualidade. Isso eu sinto que falta nas pessoas. Porque para encarar uma nova vida, uma dificuldade dessa na frente, não é só a tecnologia ou estar cercado do que pode ser o melhor. Se não tem uma espiritualidade, uma psicologia junto da pessoa, a pessoa não desenvolve. Perfeito. E olha, eu vou dizer uma coisa para você. Independente da religião, não é? Eu já vi pessoas de diversas religiões que tinham essa postura de fé e de fé positiva. Não é? Claro, eu alerto aqui para crenças limitadoras que existem também em todas as religiões.
a verdades de fé que acabam obstaculizando a fé da pessoa. Isso em todas as religiões. Mas também existem em todas as religiões verdades que alimentam muito a nossa postura positiva diante da vida e a coragem de ir em frente, a coragem de viver, não é? Então, independe da religião. E é claro que até mesmo um ateu, ele pode ter uma fé muito grande, porque o ateísmo é uma forma também de religião, não é? É acreditar que Deus não existe. Isso também é uma crença, não é? Mas o acreditar que Deus não existe, isso não quer dizer que eu não tenha fé, que eu não tenho uma postura positiva diante da vida. Eu posso acreditar muito na vida, não é? Então, esse acreditar na vida é fundamental. Fazendo conexão com informação, padre, nós chegamos no final do nosso bate-papo aqui, acredito que foi bem proveitoso. Gostaria que você deixasse uma mensagem para as pessoas, do que você já vivenciou, do que você como pessoa, como Beto, das pessoas em sua volta. O que você nos deixaria de mensagem? Olha, eu deixo de mensagem para você que nós, seres humanos, estamos na vida. E a vida sempre irá nos apresentar ou nos colocar em situações limite. Que são situações limite? Situações assim que exigem de nós muita força, exigem de nós muita resiliência, muita paciência e exigem de nós posicionamento, não é? Então, diante dessas situações limite, nós precisamos de muita fé, nós precisamos de espiritualidade, não necessariamente de uma religião, mas de uma postura positiva diante da vida, acreditar na vida. E há um afeto que eu acho que é importantíssimo, que nós temos que cultivar no dia a dia e que faz com que a gente enfrente essas situações limite quando elas chegam, não é? Que é o amor. Jesus é muito claro em dizer, Jesus não criou uma religião, ele simplesmente mostrou para nós a força que nós temos. E ele disse assim, amai-vos uns aos outros como eu vos amei, ou como eu mostrei para vocês que deve ser o amor. Então procure amar no seu dia a dia, perdoe, não é? O perdão é fundamental, não é? O perdão faz bem não só para quem é perdoado, mas principalmente para quem perdoa. Perdoar é fundamental, porque se você não perdoa, não é, você fica com essa energia negativa da mágoa, do rancor, que só vai fazer mal para você e não para o outro. Então perdoe, ame o ser humano, cada ser humano que você encontrar no seu dia a dia. E siga com fé, acreditando que você vai ser cada vez melhor e vai ser uma mensagem de amor ao mundo. Ótimo. Chegamos ao final desse programa. Para os que quiserem deixar o like, o comentário, estamos aqui. Agradecemos mais um programa. Obrigado. Eu que agradeço, Marcelo.